Ô, Karsug, obrigado por você ter aceito o meu convite para pegar uma carona comigo aqui. Na verdade, hoje eu estou realizando duas coisas muito bacanas na minha vida, porque quando eu tinha meus 13, 14 anos, eu sempre quis dirigir um Porsche. Hoje eu estou dirigindo um Porsche. E na cidade eu sempre ouvia você no rádio falando sobre automobilismo e futebol. Tudo bem, Karsug? Tudo bem, muito obrigado pelo convite. Para mim também é uma primeira vez que eu ando num Porsche como passageiro. Uma experiência absolutamente inesquecível. Aliás, o carro é muito bom porque tem dois pontos para você pegar com a mão, um na direita, outro aqui na esquerda. Se você não ficar muito tranquilo com a habilidade do motorista, você se segura. É, eu vou ficar esperto aqui para ver se você aperta muito aí ou não. Agora, minha responsabilidade é enorme, né? Ficar andando com você do meu lado aqui. Mas então, Karsug, a gente tá dentro de um Porsche, né? Qual é que é a história do Porsche? Ou da Porsche? Tem uns que falam do Porsche, tem outros que falam da Porsche. Eu prefiro falar da Porsche, né? Sim, Porque falar o Porsche ou o Ferdinand, né? são duas histórias que coincidem. Inicialmente tem que falar do Porsche, do Ferdinand Porsche. Então, como é que isso aconteceu? No pós-guerra, a Alemanha estava numa situação econômica muito delicada, o parque industrial praticamente destruído. Teve alguns lances de sorte, como o major britânico que foi enviado a Wolfsburg para ver o que tinha sobrado da fábrica da Porsche e se, na opinião dele, merecia recuperá-la. Ele chegou lá, viu o carro, achou uma porcaria, disse que os Ford Anglia Perfect que faziam já naquele tempo na Inglaterra eram muito melhores, e isso foi a grande sorte da Volkswagen, que começou a produzir então seus carros. Até então eles tinham feito poucos carros antes da guerra, era o carro que devia custar menos de 10 mil marcos, o carro do povo, como o nome indica, mas que depois logo foi voltado para a produção bélica. Aí tínhamos o Kübelwagen, Chemiewagen, que era o Fusca para andar na água. Então começou essa produção. E o Ferdinand Porsche, que era um dos autores do carro do povo, pensou de fazer algo próprio e fazer um carro esporte. Naturalmente, com aquele pequeno motor que ainda não era 1200, um pouquinho menos de 1200, Sim. não dava para fazer muita coisa. Ele conseguiu já na primeira versão tirar 40 cavalos, mas ele entendeu que a grande jogada, como ele não tinha, na verdade, maior potência, era reduzir o peso. Então ele fez logo carroceria de alumínio Sim. e começou a fazer carrocerias absolutamente simples, Spider, que não precisa de porta, não precisa de teto, era muito mais simples. Depois foi evoluindo, chegou já num nível melhor de produção industrial com a série A356, várias versões, até que realmente o pulo do gato, aquilo que deu a Porsche a conotação que tem até hoje, foi com o 911. 911, que veio numa série sucessiva, aumentando o motor, 2.2, 2.4, 2.7, depois 3 litros, depois passou ao motor refrigerado a água, Sim. que para os puristas não é bem um Porsche. É algo parecido, mas o Porsche para os puristas é o motor refrigerado a ar. Você Isso. considera isso também? Não, eu acho que se pode aceitar perfeitamente a modernidade. É claro que quando você se apaixona a uma ideia, você acaba querendo que aquela ideia seja vencedora. Mas tecnicamente o motor a água oferece vantagens que o motor refrigerado a ar não tem. O motor refrigerado a ar tem a vantagem que você pode ir no Saara e tudo bem, que era inclusive um campo de testes durante a guerra excepcional.
mas agora não. De qualquer forma, eu respeito, tenho amigos que entendem que o Porsche verdadeiro é aquele e não é esse de hoje. Sim. Mas em toda essa evolução daquilo que era o sonho de um homem e que virou uma fábrica, há que se considerar também que até mesmo a Porsche, eu considero Porsche o 911, mas os SUV foram extremamente importantes, como essa Cayenne, por exemplo, porque salvaram economicamente a Porsche. A Porsche estava realmente numa situação muito difícil. Quando aderiu a essa moda do SUV, que é uma moda que eu abomino, mas enfim, no momento que até a Bentley, que até a Rolls, que até a Ferrari, a Ferrari vai fazer elétrico, mas enfim, eu acho que desvirtua um pouco o conceito. Eu brinco dizendo que esses são caminhãozinhos, alguns mais esportivos, outros menos. Eu jamais compraria um carro desse. Fosse comprar um Porsche, comprava um 911. Um 911, claro. Eu também. É. Fosse comprar uma Ferrari, jamais compraria um sub-Ferrari. Tivesse muito dinheiro e comprasse uma Rolls, jamais compraria a versão SUV. Exatamente. Eu comprava ou um Phantom para ter, sim, um carro, sim, histórico. Exatamente. Ou então um Silverlight, ou enfim, um carro mais moderno. Mas enfim, um carro, carro. Agora, já que você tocou nos SUVs, né? Que essa, e é mundial o negócio, né? Sim, sim, é mundial. E quem não aceita, perde mercado, perde possibilidade de ganhar dinheiro. Então todo mundo aderiu. É tal coisa. Você não faz industrialmente aquilo que você gosta. Sim. Você faz aquilo que vai vender. Que demanda. Se o público quer aquilo, faz aquilo, paciência. Se amanhã quiserem helicóptero, você faz helicóptero. É. Agora, a Porsche tem uma história bastante extensa em corridas, né? Sim. Aliás, você tem uma prova aqui nesse carro, que é o único carro que tem a chave de partida do lado esquerdo. Exatamente. E é uma explicação muito simples. É. Quando a Porsche começou a participar das 24 horas de Le Mans, 24 horas de Le Mans, para quem não sabe, ficam todos os carros de um lado e os pilotos do outro lado da pista. Sim. E quando foi dada a largada, os pilotos corriam, entravam no carro, davam a partida e saíam. Bom, com a chave na direita, você entrava, dava a partida e engatava a marcha. Com a chave na esquerda, você fazia as duas coisas simultâneas, porque você dava a partida com a esquerda e engotava a marcha com a direita, e você ganhava aquelas frações de segundo que normalmente permitiam ao piloto da Porsche sair na frente. E essa foi uma tradição que acabou se transformando num detalhe histórico da marca e vale até hoje. E eles mantêm até hoje, né? Mantém até hoje, óbvio, não, né? Tem razão de tirar. Sim, acho que é um diferencial. Um diferencial extremamente simpático, na minha opinião. É. E agora, nas pistas, ela teve uma série de vitórias. Sim. Durante longos anos, se eu não me engano, em Le Mans, né? Sim, em Le Mans e outros circuitos, Daytona. É, venceu praticamente no mundo todo. Hoje, carro esporte, você entende que, além de um ou outro de pequena produção, se é Lamborghini, coisa, mas no duro você tem Ferrari e tem Porsche. Sim, sim. A Lamborghini, ela é um caso... Um desafio. É um desafio, né? É, para quem não sabe a história, o Ferruccio Lamborghini fazia tratores, vendia muito bem, e era apaixonado por Ferrari, então ele comprava sempre. Um certo momento, ele comprou uma versão da Ferrari, e achou que o carro tinha alguns problemas. Foi lá na fábrica e no fim os caras disseram: olha, o carro é esse, são características. Ele falou: ah, é, então vou fazer um carro melhor do que vocês. Contratou vários engenheiros de nível e assim surgiu a Lamborghini como uma réplica, não réplica do carro, mas como um desafio para a Ferrari, para alguém que queria mostrar para Enzo Ferrari que sabia fazer um carro melhor do que ele. E essa história que ela tinha problema no começo, que pegava fogo do nada, assim, isso é verdade, não é? Era um erro de projeto? O que, que é isso? Olha, que era, eu acho que era mais
folclore. Folclore mesmo, né? Sim, claro. Aconteceu, como pode acontecer em qualquer carro. Em qualquer carro. Sobretudo quando no começo você tinha meios econômicos extremamente reduzidos, tanto para fazer testes como para testes sobretudo de longa duração, não se conseguia fazer porque não havia suporte econômico para isso. Então o erro está sempre esperando atrás da curva. Sim, exatamente. Agora voltando no Porsche aqui, eu li no começo do ano, depois morreu o assunto, que a Porsche pode ser que venha para a Fórmula 1 em 2022. Olha, você escutou isso alguma coisa? Escutei, mas é uma história que vem de muito tempo atrás. A Porsche tentou, e foi um furo na água, quando ela entrou na Fórmula 1, e por enquanto... Que ano foi isso, lembra? Agora me foge. Eu não lembro. Anos 60. Os anos 60, logo no comecinho da Fórmula 1. Final dos anos 60. Tá. E eu, por enquanto, vejo muito mais como um hábil manobra de marketing para que o nome Porsche seja também falado na Fórmula 1. Sim. Espero para ver. Pode ser que venha, tudo bem, será muito bem-vinda. Mas, inclusive, porque, pelo que eu sei, no board da Porsche há uma clara divisão. São aqueles que entendem que a Fórmula 1 traz realmente benefícios e aqueles que entendem que, primeiro, é muito caro. O investimento é praticamente um investimento igual a você fazer uma fábrica completamente nova. Por ano, né? Essa é a razão pela qual a Toyota não entra na Fórmula 1, faz só rally. E o segundo, que é perigoso, porque mesmo gastando todo esse rio de dinheiro, se você não ganhar, o reflexo negativo acaba sendo muito maior. Então, tem muita gente lá dentro que diz, olha, vamos ficar no nosso, nossa parte, no nosso quintal, naquilo que nós realmente dominamos completamente e não vamos nos meter em aventuras. É uma sábia decisão, né? Porque custa coisa de 500, 600 milhões de euros por ano, né? Se fosse o CEO da Porsche, faria a mesmíssima coisa. Sim. Você tem um setor de mercado que praticamente é um mercado cativo. Sim. E não vai se meter no resto. Não. É como se alguém dissesse, bom, vamos fazer um barco de corrida. Sabe? Pra quê? Uma coisa que a Porsche não entrou também, pelo menos eu não lembro, se eu estiver errado você me corrige, foi em rally, né? Sim. Alguns particulares tentaram, mas na verdade a Porsche é um carro feito para andar no asfalto. É, exatamente. Você vê, por exemplo, mesmo esse carro, a Cayenne, você vê as rodas que tem, os pneus que tem, Pirelli P0, rodas de 18, 19 ou 20, dependendo da versão do carro, é que são absolutamente incompatíveis com a buraqueira das ruas de São Paulo. Exatamente. Ele tem um modo aqui, um botão aqui, que é off-road, né? Quer dizer, mas quem vai botar esse carro aqui no off-road? Apesar de ser 4x4, né? Exato. Ele mexe na suspensão, mas eu acho que só um maluco poria esse carro para fazer off-road. Pois é. Para fazer off-road, você tem carros específicos para isso. Sim. Inclusive, eu discuto muito off-road, que no momento em que se fala tanto de poluição, você vai pôr um motor de combustão em lugares absolutamente tranquilos. Eu, no máximo, eu não aceito off-road nem de carro, nem de moto. Sim. De bicicleta, tudo bem. Sim. Que aí você não polui nada. Mas isso acaba espantando a fauna também, espantando a fauna, estraga tudo. Exatamente. Sabe? Para mim não tem cabimento. Eu proibiria, eu até chegaria a proibir. Não tem sentido. Por acaso. A Cláudia está quietinha atrás, a Cláudia não está falando nada. Cláudia. Sempre se aprende. Né? Exatamente. Não, muita coisa ela já sabia. Já, né? Essa, por exemplo, da partida na esquerda. Ela sabia. Agora vamos falar de uma premiação que tem teu nome, né? Está no quarto ano da premiação, né? Como é que você resolveu criar essa premiação? Não, eu não criei nada. Ah, aliás, você não criou nada? Aliás, eu não queria.
que o responsável é a Cláudia, que ficou batendo, até que chegou num certo ponto. Eu falei, tá bom, vamos fazer, mas com uma condição: eu não faço rigorosamente nada, eu só compareço lá no dia, entrego o prêmio, faço um discursozinho, sim, no máximo um minuto e meio, porque acho que, além disso, enche o saco dos caras que estão lá, sim, e você se vira com tudo o resto. Sabe a decisão. Exato. Então, a responsável está aí sentada atrás. Cláudia, como é que surgiu na tua cabeça essa premiação de carro? Tinha espaço para isso ainda? Como é que era? Olha, tem quem diga que não tinha e há quem diga que tinha. Pela gente já estar no quarto ano, eu acredito que tinha espaço, mas tem muitas particularidades. Eu acredito que tinha espaço, que nós conquistamos nosso espaço por causa do nome do meu pai, pela carreira que ele fez. Na verdade, é a única premiação que leva o nome da pessoa, não é o nome de uma revista ou de uma empresa, né? Sim. Então eu acredito que isso, e eu sempre quis muito, eu sou um pouco tradicionalista, e eu acho que o Brasil não conhece seus talentos, não faz história, e eu gosto muito de história. Então eu acho que seria uma forma de imortalizar o trabalho do meu pai, a carreira dele, de reconhecer, porque eu acho que as pessoas também não reconhecem aqui. O brasileiro tem memória curta, né? Sim. Então foi uma forma de imortalizar. Obviamente a gente criou um produto, é um produto, temos cada ano que passa mais apoio. Então isso é a resposta do mercado de que o foco está certo, o produto é esse mesmo. E o foco dele, o que é? O mote dele, o que é? A credibilidade. Então a gente demorou um pouco para achar o formato, porque é muito difícil com tanto carro, com tanta motorização, com tantas versões, você fazer categorias enxutas. Nós conseguimos, depois de muito trabalho, fazer essas categorias enxutas. A gente tem 12 categorias. E convidamos apenas 20 jornalistas. Para quê? Para não premiar todo mundo. O objetivo é premiar de fato os melhores carros em cada categoria. Esses jornalistas são pessoas famosas dos melhores veículos do Brasil. E a cada ano a gente muda uns 3, 4 para dar oportunidade, porque tem muita gente boa no mercado. Eles votam, não se identificam. As montadoras, é a única premiação também que não indica os carros, as montadoras é que indicam os carros pra gente. Tá. E aí, no dia, a gente computa tudo isso, é um formulário do Google que a gente usa, né? Computa tudo isso e faz a festa com a entrega do prêmio. Obviamente, é interessante, Cláudia, ressaltar que nós não sabemos quem votou. Exato. No quê. Exato. Nós só recebemos os votos, mas não sabemos. Isso é muito importante. A votou nesse, o B votou naquele. Ah, o voto é sigiloso. O voto é sigiloso. A pessoa não se identifica ao preencher o formulário. E sim, a gente não dá nota para não ter distorções. Então, a pessoa vota e responde algumas perguntas para justificar o porquê. Por exemplo, responde perguntas sobre suspensão, dirigibilidade, uma série de coisas que importam para as indústrias saber, né? E quem tem interesse, as indústrias têm interesse, tem essas respostas disponíveis para eles, né? Sim, claro. Então, é uma ferramenta de marketing também, de comunicação bastante interessante. E tá, já estamos indo para o quarto ano. Quarto ano já. Quarto ano. Você acha que já entrou no calendário? Ah, eu acredito que sim. Eu acredito que sim, porque as pessoas já contam, já tem gente que sugere convidar outras, as pessoas já querem participar. Então, eu acredito que sim. Já deu certo, graças a Deus deu certo. E a gente está com o Salão do Automóvel aí, né, na Bica, né? Sim. A premiação é dentro do salão, não, é pós-salão, não tem nada a ver com o Salão do Automóvel? Não, até a gente tem proposta para fazer dentro do salão, porque facilita muito para os executivos. É. Porém, eu acho que a importância do prêmio diminui se for feito dentro do salão, porque é mais uma notícia que se mistura ao excesso de notícias que acontecem dentro do Salão do Automóvel. Então, a princípio, eu estou marcando para o dia 21 de novembro, a confirmar ainda, mas é logo depois do salão, 3 dias para o pessoal dar uma descansada e aí à noite lá receber o prêmio. Tá. Claro. Eu quero aproveitar e falar da Toyota, que foi a primeira Toyota junto com a Mercedes, que acreditaram na gente incondicionalmente, independente do prêmio existir. Apostaram e estão junto com a gente desde o começo. Essa é uma coisa que realmente eu fico muito grata, porque duas empresas importantes, como a Mercedes e a Toyota, acreditaram em mim. Sim. E acreditaram na Cláudia. Claro. De olhos fechados, sem saber, sim, o que ia acontecer, qual era a coisa.
Então é uma coisa que me deixou realmente muito contente. É, são empresas que não nasceram ontem, né? São empresas... Já saiu essa semana agora que no mundo é a primeira empresa, está em sétimo lugar no mundo, e de automóvel é a primeira empresa mundial reconhecida de automóvel. Pois é. E vamos ver esse ano quem vai levar. Eu devo estar lá também, né? Sim, com certeza. Esse ano aqui. Com certeza. E a gente já está quase chegando onde eu vou te deixar, Karsug, mas eu queria que você desse um palpite no seguinte. Salão do automóvel ainda, tem a mesma pegada dos anos anteriores, dos bons anos, década de 70, onde tudo era novidade, quase não tinha carro no Brasil, né? Sim, eu acho que ainda tem. Ainda tem, porque embora muitos carros você já veja na rua, mas sempre tem alguma novidade, tem a parte do carro elétrico que está ganhando manchete no mundo todo. Exatamente. Você viu recentemente no Salão de Paris, o carro elétrico foi um grande destaque. É. O nosso salão aqui também vai ter uma atenção especial a esse novo tipo de motorização. Eu acho que vai ser um sucesso, inclusive porque nas novas instalações, eu ainda me lembro quando os primeiros salões de automóvel eram aqui no Ibirapuera. Sim. Era algo realmente muito restrito, com poucos expositores, poucos que existiam aqui. Hoje é um salão que exatamente por não ser anual, ser a cada 2 anos, atrai o interesse também do resto do mundo. Eu sou correspondente do jornal La Stampa de Torino e já estou me preparando para fazer matérias. Sim. E provavelmente o jornal vai mandar também o chefe de reportagem, o meu amigo Piero Bianco, da parte de automobilismo, para cobrir o salão. É, o Piero Bianco é conhecido para quem acompanha, né? Escuta, eu trabalhei no Salão do Automóvel de 1978, que eu trabalhava na Volkswagen nessa época, né? Eu estava me formando na faculdade, a primeira faculdade que eu fiz, e trabalhei no Salão Automóvel de 1978. Isso já se vão 40 anos, né? É. Que o tempo que passa. Absurdo. Não faz conta. Eu não tinha pensado nisso. Não faça conta, experiência. E era realmente bem diferente do que é hoje, né? Sim. Não tem a menor dúvida. Bom, Karsug, estamos chegando aqui. Eu fiquei muito feliz de saber que você pegou uma carona pela primeira vez num Porsche. E foi uma carona tranquila. Foi tranquila? Absolutamente. Dirigi direitinho? Sim, perfeito. Aliás, eu acho que para falar de um Porsche, você não pode falar de dirigir, né? Pilotar, mesmo a 20 por hora, você está pilotando um Porsche. Sem dúvida. Então, eu te agradeço bastante por essa... Você ter... Na verdade, agradeço. Você que cedeu a carona para mim, porque eu me considero carona aqui, não você, né? E só que se você descer, eu quero fazer um selfie com você. Perfeito. Com você e com a Cláudia, né? Tudo bem, me faz bem. Então andando de carro, as coisas acontecem sim. Essa carona tá sendo boa pra você, também tá sendo boa pra você.